Desculpe, mas não quero ser imperador. Eu não entendo disto. Não quero governar nem conquistar ninguém. Eu gostaria de ajudar todo mundo, se possível. Judeus, nativos, pretos e brancos. Nós todos queremos ajudar uns aos outros. Os seres humanos são assim. Queremos viver para a felicidade e não para a infelicidade de todos. Não queremos odiar e desprezar uns aos outros. Neste mundo existe lugar para todos e a terra é rica e pode muito bem alimentar a todos. Os caminhos da vida podem ser livres e lindos, mas nós perdemos este caminho. A ambição envenenou a alma dos homens. Ergueu um muro de ódio ao redor do mundo. Nos atirou dentro da miséria e também do ódio. Nós desenvolvemos a velocidade, mas nos fechamos em nós mesmos. As máquinas que nos trouxeram abundância nos deixaram desamparados. Nossos conhecimentos nos deixaram cínicos. Nossa inteligência duros e impietosos. Nós pensamos demais e sentimos muito pouco. Mais do que maquinárias, nós precisamos de humanidade. Mais do que inteligência, precisamos de bondade e compreensão. Sem estas qualidades, a vida será violenta e estaremos todos perdidos. O aeroplano e o rádio nos aproximaram uns dos outros. A própria natureza destes inventos demonstra a divindade do homem. Mesmo agora, minha voz está chegando a milhões em todo o mundo. Para aqueles que podem me ouvir, eu digo, não se desesperem. A infelicidade que caiu sobre nós é consequência apenas da ambição, da angústia do homem que teme os caminhos do progresso humano. O ódio dos homens irá passar. Os ditadores morrerão. E o poder que eles tiraram do povo retornará então para o povo. E embora o homem morra, a liberdade jamais perecerá. Soldados, não se entreguem a estes brutos. Homens que desprezam vocês, escravizam vocês, conservam suas vidas. Dizem o que devem fazer, o que pensar, o que sentir. Que conduzem vocês, ditam sua comida, tratam vocês como gatos, como bruxos de seus senhores. Não se dediquem a esses homens sobrenaturais. Homens, máquinas, com máquinas no cérebro e máquinas no coração. Vocês não são máquinas, vocês não são gatos, vocês são homens. Eu, você, todos da minha laia vão. Porra, tá na hora de deixar de ser cobaia. Foda-se se for cristão, muçulmano, ateu. Aqui gigante só cai com a união de pigmeus. Pobres são como bolas, PM são Romário. Dentro da área te chutando pro sistema carcerário. Aprenda, só o conhecimento destrói o medo. E quem não consegue agir, somente aponta o dedo. Deixam passar toneladas de cannabis pra que a mente viaje. Não foque na realidade pra queimar neurônio feito madeira na cavoeira. Ou você pula ou fica na beira. Quem diz que ter vida saudável é bom? Tem o corpo construído por ciclos de Durateston. Pra quem ainda faz um rap verdadeiro, palmas não, tu merece o Tocantins inteiro. Vocês do povo têm o poder de criar máquinas, o poder de criar felicidade. Vocês do povo têm o poder de fazer essa vida livre e linda e de também transformar essa vida numa maravilhosa aventura. Mas eles mentem, eles não cumprirão essas promessas, jamais cumprirão. Os ditadores querem liberdade, mas eles escravizam o povo. Agora vamos lutar para que se cumpra esta promessa. Vamos lutar para libertar o mundo, para derrubar barreiras nacionais, derrubar a ambição, o ódio e a intolerância. Vamos lutar por um mundo sensato, um mundo onde a ciência e o progresso nos levarão à felicidade de todos. Soldados, em nome da democracia, devemos nos unir.